aí, galera 4 Canecos, beleza? Bom, gente, o ano tá acabando e chegou a hora de fazer a retrospectiva 2018 aqui do canal 4 Canecos. Esse ano foi um ano de muitas mudanças, muitas novidades aqui no canal. Então vamos relembrar todos aí com esse vídeo. É isso aí, galera, deixa o like no vídeo, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal se não for inscrito. E é nóis, valeu! E aí, galera, 4 Canecos, beleza? Ela é muito épica. E comigo? Olha essa curva, mano. Nossa, velho, olha a filmada que deu. Às 5 horas da manhã a gente vai sair